Saudações, brothers. Vamos de Super Sidekicks, a Canel Gel no PlayStation 4. Vamos pegar esses troféus aí, 100%. Duas, quatro e seis vitórias. E postar a pontuação no modo original, no high score mode. E ter um high score aí, né? Pode ser qualquer modo. O ideal é já vir um time difícil na primeira partida, tipo Argentina. Vai, vamos assim. Pênalti. Caramba. Ah, que safado, velho. Que mentira, cara. Essa bola entrou, hein. Porrada. Flavão, a internet voltou a funcionar bem. Demorou, cara. Kick off.
Pra jogar co-op assim, velho, a primeira coisa que eu penso é... As primeiras coisas que eu penso é o Warface, né, que é free to play, e a Master Chief Collection. Tem outras coisas também, cara, eu vou abrir a aba do Game Pass com todos os jogos, assim, né, aquela, o aplicativo. Principalmente, assim, acho melhor fazer isso à noite, né? Tiver o Vand aí, o Iago, porque aí a gente combina já. Caramba, é o cúmulo do roubo, velho. É o cúmulo do roubo. Tanto que é fácil chegar na área deles, né? Mas aqui acontece um bagulho muito sinistro. Empate a derrota. Jogador de games, o jeito mais fácil de fazer gol é ir até a linha de fundo e cruzar. Vou tentar isso, cara. Eu sempre vou desse jeito. Até que deu certo. Eu consegui pegar todas as conquistas no Xbox One e no PC. Mas é chato, né? Vai muita sorte também. Eu vou tentar os cruzamentos. O B cruza. Aliás, o B passa, né? Eu acho que no fundo, na linha de fundo, ele vai cruzar. Salve, Mito! Depois também pode voltar aqui, colocar no mais fácil, diminuir o tempo, né? Já vou pegar essa do High Score. O High Score é só postar, velho, mas eu acho que tem que ter pelo menos uma vitória, né? Ô, cara, parabéns, zerou o Blazing Chrome, qual a dificuldade? Nossa, velho, tem jogo que eu não entendo ele ser tão pouco jogado. Tipo o Blazing Chrome. Mas é porque ele é um pouco difícil no início, né? No início ele é um pouco difícil, então acaba espantando um pouco, né? Ó, zero no normal, cara. Não é fácil não, velho. Parabéns aí, mano. Parabéns pela escolha, né? Pelo bom gosto e por ter zerado. Vou tentar aí a dica do jogador de games. Agora o difícil vai ser na linha de fundo aí. Ah, ele dá de bicicleta, né? Mas e aí, será que é melhor cruzar com o as do time? Ou é melhor deixar o as lá pra fazer a bicicleta? Cara, esse rebote aí, nossa, velho, que dá uma raiva. E aí, Lipe, salve. Fazer pelo menos 1-0. E sempre tem um mané ali, cara. Sempre tem um zagueiro mané. Esse é mais pela nostalgia, né, cara? Bom mesmo é Super Sidekicks 2 e 3.
cara. Não... O goleiro pega tudo. Não, cara, nem um AK da platina, velho. Estranho, né? Os atalaicas dão, os AKs não dão. E sacanagem mor, né, velho? O empate é derrota, cara. Valeu, Anderson. Igual eu tava falando, isso aqui é mais a nostalgia, né, brother? O bom mesmo é o Super Sidekicks 2 e 3. Aí tem aquele lá, o Ultimate Eleven, que eles colocaram até uma barra de especial, né? Aí eu acho que já passou do ponto. É mesmo, né, Iago? PS, a versão do Vita, versão asiática e não sei o que lá. Vou tentar já fazer então do modo original. Aqui pode usar o save state. Pode mexer nos settings, né? Vamos deixar tudo ao nosso favor. 30 segundos, deixa um minuto, né? Dificuldade 1. É, um minuto, cara, porque não adianta, né? É ir lá e fazer o gol. Fica aquela putaria lá de rebote, o goleiro pega tudo. Falou, Anderson. À noite não vai dar pra fazer live, porque tem a Porsche Cup. Tá acabando a Porsche Cup, só mais três. Eu não vou assumir mais compromisso assim de campeonato longo, 8 datas. Kick off. Tarde, sabe? Não tá dando não, cara. Focar nas lives tradicionais. Mas eu combinei lá com os caras, né? Tem mais 3 etapas da Porsche Cup. E é de 15 em 15 dias. Então, tipo, quinta que vem, à noite, vai dar pra fazer live, né? Ô, cara, eu fiquei até interessado. Por um lado, eu fiquei interessado nesse Plague Tale, mas aí... Eu vi lá no True Achievements, cara. Gênero, stealth. Na cara, aí não dá, mano. Quando o gênero, assim, é stealth, não dá, pra mim não dá, velho. Eu até jogaria um pouquinho, né? Pra testar, mas... Já dá aquela desanimada. Não, Coreia não, mano. É... Tem que pegar um time bom já. É melhor ser tipo Holanda, o primeiro adversário. Deixar as coisas mais fáceis possíveis, né? Era melhor ainda que fosse França ou Argentina. É, cara, durante a peste negra, é plague, né? É praga. É, vai que é um stealth light também, né? Tem que ver isso. Cara, não adianta qualquer ângulo que você chutar, de qualquer jeito. Esse chitãozinho aí, né? Cabelinho com mullet. Agarra.
Nossa, velho, que... Ó, esse aqui é o mais chato mesmo. Nossa, vou tentar uns cruzamentos também, né? É bom que é bom de conquista, né? Esse o Plague Tale. Cantinho, mas eu vi que o goleiro deu uma abertura agora, né? Não é possível que ele ia pular ali. Tentar criar essa situação aí sempre, né? Goleiro monstro. É o Recruta Zima. É, você falou que trocou a gamer tag, né? Eu vi aqui o Recruta Zima. Quem é? O que é o Recruta Zima? Pelo menos já eliminamos a Holanda. Vem, Carrossel. Vem, Carrossel. Game set. Nossa, Flavão, isso aí é bom, cara. Muito bom. Ele tá em promoção também, né? Esse aí eu curti, cara. Tem alguns jogos nesse estilo aí que são muito bons, né? E bons de conquista também. Eu curto. Isso aí é muito bom, velho. Recomendo. É tipo um Walk Simulator, né? Pode chamar de Adventure também. Nossa, aquele jogo que você joga mais pela história, né? Que estranho, game settings. Não, tá um minuto só. É, deve tá passando mais rápido ali, né? O Firewatch eu não joguei, Iago. Eu joguei alguns muito bons, o The Park, que aí é mais pro terror, né? Aquele Fragments of Him. Bom também. Tem aquele The Bunker, né? Mas esse aí eu não joguei não.
Nossa, cara, espero que seja a última vez que eu jogue esse jogo aqui, viu? Não quero saber de versão de Super Sidekicks mais não, viu, cara. Não aguento mais essa putaria aí na área não, esse rebote aí. O Super Sidekicks 2 já é bem melhor. Isso aqui é pela nostalgia, velho. Só pela nostalgia. Safado, nem dá o último lance, hein? É, eu não sei qual que você tá falando, cara. Será que não é o Debunker, não? Que é tipo... É filmado, né? Tinha aquele também, Late Shift. Cara, 2016, 2015, 2016, teve um boom desses jogos aí, né? O jogo indie, o Walk Simulator, o Adventure, né? Ó, cara, isso aqui é horrível, velho. Na boa, isso aqui é muito horrível. Que conquista. Tava aqui na conta, né? É o último AK que falta pra completar. Pra jogar, né? Pra completar. Dos que o Arnaldo tinha pego. O 2, se tiver numa promoção, o 3 também rola pegar. Seu filho da puta. É o Late Shift, cara. É tipo Debunker no sentido de ser filmado, né? Mano, você mira pra... O problema é que não adianta. Você mira pra baixo, ele chuta pra cima, cara. Cara, ó, eu vou mirar totalmente pra baixo. Ele chuta pra cima. Então, assim, não tem muito o que fazer, não. É, esse mesmo, velho. É um cara de terno, né? Eu acho que é o mesmo cara, assim, né? Numas imagens diferentes. Cara, que filho da puta, velho. É isso que essa CPU é, cara. Level 1, mano. Level 1. Cara, jogar COD no veterano é assim, é relaxante comparado com isso aqui, mano. Eu falo porque eu tava jogando ontem, o 3, né? Um dos mais difíceis. É um programa relaxante, velho, comparado com isso aqui. Oh, nunca mais jogar Super Sidekicks 1, velho. Nunca mais. Quando entrou aí como AK Neo Geo, né? No Xbox, ainda era uma coisa que eu rejoguei depois de muito tempo, velho. Agora já deu também isso aqui. Não, cara, é o cúmulo do roubo. Não é nem pelo gráfico ser simples, jogabilidade bem arcade. É essa parte aí do roubo da CPU, cara. Não dá pra engolir, não. Igual eu falei, tem o Super Sidekicks 2 e 3, que são bem melhores. Isso aqui, cara, é quase um de Master System, né? Tirando os gráficos, né?
Eles são bem melhores, mas jogabilidade é de Master System. Eu joguei muito no arcade quando nem tinha o Super Sidekicks 2, né? Isso aqui era da hora, mas aí ficou muito, ultrapassado a jogabilidade, né? Flavão, esse aí é indie, né? Eu não tô sabendo não, pela descrição. Ó, duas vitórias. Então, tem que ganhar 4 e 6. É, ó, é bom, cara, que já foi França e Holanda. Aquilo que eu falei, é bom você já jogar com esses times mais fortes primeiro. Nossa, cara, eu nunca ouvi falar desse game, Flávio. É indie do ano? É que tem muito indie também, né? Então a gente nem fica sabendo de tudo. Pô, que vacilo, era só empurrar. Nossa, salvar assim, né? Uma oportunidade de ataque, cara. Que a gente não faz pro troféu, né? Esse é o último, cara, desses acas aí que eu tenho, né? Que eu peguei emprestado com o DK. Mas logo mais a gente deve pegar os outros. Nossa, cara, que goleiro que segura um canhão desse, né? A queima-roupa. E ó, velho, pessoal que curte Gamerscore, né? Conquista, troféu. Deixa esse aqui por último. Pega os outros Super Sidekicks que são bem melhores. Mas a nostalgia desse é muito grande. Agora também, né, já estamos ficando perto aí, mais perto do objetivo. Vai ser menos estressante. Não, cara, mas você pode ver que eu tô dando uma maneirada, né, e a tendência é ir... Você vai fazendo menos loucuras, né, por conta disso. Mas, cara, parar não tem jeito não, né? Caminho sem volta. Game set. Mas o DK tava pegando sozinho esses acas, né? Agora que eu voltei pro play, vou ajudar ele, mas começar pelos melhores, né? King of Fighters 94, 95, Super Sidekicks 2, os Metal Slugs, né? É, velho, o DK já é o contrário, né? Ele tá... bem focado nisso, né, em volume. Ele acaba jogando muita coisa boa também, né? Lógico.
Homem-Aranha, Days Gone, Detroit Become Human. E cara, tem muito Rotalaika, né? Que apesar de, entre aspas, ser tosquinho, né? O visual é da hora, cara. É bem retro game, né? Hein? Nossa, fui de porrada comendo. Comendo rolando solto, né? Sai fora, seus cheirador de pó, cara. Vai tomar no cu desse cheirador de pó. É, cada um que passar usa o save aqui. Ah, velho, vou fazer esse gol agora. Ô Flavão, não muito, cara. Eu tenho que jogar a campanha do BF1. Agora, se fosse pra jogar o multi, velho, aí eu jogaria o 5, que eu acho bem melhor Segunda Guerra, né? No lançamento, eu joguei bem esse BF1, mas Primeira Guerra, velho, eu acho o armamento muito arcaico, sabe? Pra mim tem que ser da Segunda Guerra pra frente. Mas eu jogaria ainda a campanha do BF1. Eu quero jogar, né? Mas o BF5 jogaria demais ainda. O BF1 é lindo, né, cara? Ele é muito lindo. Vou fazer gol nesse lance aí. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, hein? Não tem jeito, cara. É aquele modo party da SNK, né? Que tem principalmente nos jogos de luta. A CPU sabe pro lado que você tá indo, né? Ele pega o seu input e faz o input dela de acordo com o seu, né? Esse lance de não ter ângulo pra chutar, né, cara? Não importa o jeito que você bate. Quase, hein? Ei, japonesada, o pinto de vocês é do tamanho menor que meu mindinho, cara. Seus filha da puta. Aí tem que fazer essa porra difícil aí, né? Cara, que saco. Desculpa aí pelos palavrões, mas muito chato o bagulho aqui. Ô Flavão, eu acho que todos não, cara, mas os principais eu vou, velho. É, no caso do Xbox, tinha uma turma grande, né? Tinha, aliás, tem ainda um grupo de umas 8 pessoas, né? Dividindo. Agora, no caso do PS4, é só eu e o DK. Eu quero pegar os King of Fighters, Fatal Furies, né? Os Real Bouts. Ver se
até no final de semana ou semana que vem eu ponho um ACA aí, né, pra contribuir. Porque esses três que estão aí é do DK. Colocar talvez um King of Fighters 94. O que você acha? E, velho, pra essas lives aí de tarde, é tipo, ó, tem sido, assim, a melhor opção, né? Eu tô sem ideia, assim, do que jogar à tarde. Igual eu te falei, é um lance mais curto, né? Foda começar, tipo, até um Cavaleiros do Zodíaco, por exemplo, né? Que apesar de ser jogo de luta... Foda jogar 5 lutas, né? Passar de 5 casas ali e já ter que fechar. Eu vou fazer aí, né? Agora que acabou os Akas, eu tenho que ver o que eu jogarei à tarde, né? Nessa live da tarde, que é mais curta. A princípio, ter outro Zaka, né? Semana passada a gente jogou o Tekken. É, numa dessas lives vespertinas. Esses jogos aí, né, do Game Pass, né, brother? Tipo, que eu queria só testar, né? Não tenho certeza se eu quero jogar, mas bora testar, tipo, o Plague, né? Seria uma boa também. Salve, João Pedro. Chegou dando sorte. O troféu de 4 vitórias. Agora só faltam mais 2. Cara, desculpa aí pelos palavrões, eu prometo que eu vou me controlar mais. Mas o roubo, né, deixa a gente mais nervoso. Igual eu falei, cara, o COD 3 ontem, né, tava jogando no veterano. É um programa ultra relaxante comparado com isso aqui, filho. Isso aqui é a forma como a CPU rouba, né? É muito irritante, cara. Ih, cara. Bom já garantir esse gol aí no início. O jogador de games, cara, deu a dica aí no iniciozinho da live pra cruzar, né, mas não tive a manha não. Assim tá saindo mais, né. Vamos tentar agora. E sempre tem um zagueiro assim em cima do cara já. Ô, João Pedro, não curtiu Dark Souls o 3, que você não curtiu? Tem o ponto certo, né, claro.
nos salvando. Depois dessa partida, só mais uma vitória, né? Ah, seu maluco. Cara, talvez até por isso que não dá platina, Flavão, porque não tem aquelas conquistas do modo caravana, não tem do high score também. Do high score é só fazer a pontuação do high score. Então é bem mais fácil fazer 100% aqui do que no Xbox. E talvez por isso eles tiraram, né, não dá platina. Por que eles não fizeram o sistema exatamente igual, né? Como acontece aí em 99% dos casos, né? Semifinal. Brasil versus Spain. Só ganhar da Espanha agora. Oh, DK! É lógico, velho. Esse aqui é o último, cara, né? O último aí dos que tá na biblioteca. Tava até falando pro Flavão pegar mais alguns aí no final de semana. King of Fighters 94. Pô, mas esse aqui é muito ruim, hein? Comparado com Super Sidekicks 2. Esse aqui é só pela nostalgia mesmo. Agora o 2 já é... Já tem uma gameplay mais encorpada, né? Tomara que não seja fake, hein? Não entra em promoção no Play, mas é um pouquinho mais barato, né? É R$24, parece. Mas pegar de pouquinho em pouquinho, né? Ver se eu ponho aí o King of um King of Fighters e um Metal Slug. A gente vai subindo, seguindo a ordem, né? Pegar o 2 agora, Metal Slug 2. Ah. Esse é o pior, né, cara? E o mais chato também. Ainda bem que é a última partida aqui já. Nossa, virou uma putaria ali na área. O goleiro fica dando rebote infinitamente. Não, cara, não aparece não, velho. Pior que nunca apareceu. Porque, pô, um evento raro, né? Arnaldo DK aí prestigiando, pô. Você chuta pra baixo e vai pra cima. É quase um game de Master System, né? Do ponto de vista da física. O gráfico é até legalzinho, né? Mas é isso, não tem muita direção. O 2 é mais garantido pra fazer gol, cara. Esse aqui vai na sorte, né? Aí, você ajuda a escolher aí, cara. Eu tô pensando em pegar, sei lá, o King of Fighters 94, o 95 e o Metal Slug.
Metal Slug 2. Vamos seguindo as ordens, né? Esse aqui é o terceiro e último que faltava aí, né? Dos que estão na biblioteca. Foi o Samurai Shodown, Metal Slug 1 e agora esse. É, por aí, Flavão. O Arnaldo vai no evento de games que vai ter no Rio agora, no começo de fevereiro, né? Mas eu tava vendo, pra mim não vai dar não, cara. Fica muito apertado. E vai ter um em BH no finalzinho de abril, início de maio, né? 4 dias de evento. Primeiro desse em Minas, né? E aí já dá pra programar melhor, né? Comprar passagem de avião baratinha. Nossa, eu arrisquei demais isso aqui agora também, viu? Ufa! Pelo menos garantia aí, cara. 6 vitórias garantidas. Nossa, cara, que presentão, hein? Play Mini. E desbloqueado, né? Dá pra jogar tudo. Não, mano. Será que eu... Eu acho que eu não salvei agora, hein? Depois que eu fiz esse gol. Ah lá, não salvei, cara. Nossa, estava com o bagulho garantido. É, eu salvei num lugar bem errado, velho. Eu ainda tinha feito o gol ali de sorte. Valeu, João Pedro. Boa leitura aí. Até a próxima. Aquele problema, né, velho? Também quem fez o jogo tem o órgão genital, metade do meu mindinho, né? E é mesmo, cara, assim, não tô falando de zoeira, realmente é. Aí tem que fazer uma palhaçada dessa, né, pra compensar. Cara, de pensar que eu tinha feito um gol, era só ter salvo, né? Merece. Agora eu não esqueço não, velho. Desculpa, seus espanhóis. Winner. Agora vai dar, né? O de 6 vitórias. Aí. Pode até perder a final, né? Final game. Nossa, não faço questão de ganhar não, cara. Isso seria bom, né? Zerar agora. Já chegamos até aqui. Como que chuta pra baixo, velho? Eu queria tanto chutar ali no cantinho.
Ah, cara, pode ganhar isso aí, alemão. Até parece que eu vou ficar, né? Tentando aí furar esse goleiro pra fazer outro também. E já consegui o que eu queria. Os ladrão. É, o bom de ser Arnaldo DK é ganhar esses presentes aí, hein? Ganha controle, ganha jogo, ganha até console. O PlayStation Mini é um PlayStation praticamente, né? Bem acima, né, dos emuladores aí. É, só não deixa 7-1, né, Flavão? Ainda bem que não dá tempo, cara. Kick off. Velho. Sai fora desse fute porrada também, né? Quero meu PES 20. Já pensou, 7-1? Ah, mano, se fosse outros tempos, eu ia querer ganhar essa final, né? Ia ficar tentando aqui, usando o save state pra fazer o final do game, né? E nem... Esse aqui não merece não, cara. O fator nostalgia desse aqui é muito grande pra mim, velho. Eu jogava muito no Flipper. Mas é só isso mesmo. Só nostalgia. A jogabilidade ficou horrível, cara. Com o passar dos anos, né? Super Sidekicks 2 dá pra divertir mais, né? Nossa, 5-0, mano. Boa, Flavão. Esse aqui eu jogava muito, cara. Antes de sair o 2, né? Ali pra 92, 93, tinha no fliperama do shopping. Mas o gráfico era incrível, né? Tinha lá o Super NES em casa e isso aqui destruía. Aí dava pra jogar só no arcade, né? Era final, né, cara? Mas... deixa, né, lá. Eu queria esse troféu aí. Não, cara, não dava pra zerar ele não, né, brother? Impossível, velho. Você vê aqui que usando o save state no level 1 já é um parto. Tem que ter muito as manhas, né? Você tem que ser mestre no jogo, saber ali cada... como é que cada colisão funciona, né? O ponto que tem que cruzar, senão é impossível, mano. Tá faltando só o do... o do high score agora. Eu acho que se ganhar uma partida, velho, já vale. Aí você perde a segunda, dá game over e upa, né? Ô, brother, o 2 também não fica muito atrás disso que a gente tá falando, não. Aliás, qualquer um, né?
Você chega até na terceira partida, né? Às vezes na quarta. Depois disso, cara, só se for muito viciadinho, né? É, aqui não é bom pegar a Argentina de primeira, não, né? É melhor pegar o time fraco. Como não foi pênalti, né? Olha, tem hora que ele chuta pra baixo. Eu acho que é de acordo com a perna que... É de acordo com a perna também. Se der pra ele bater de esquerda naquele momento, ele chuta pra baixo. É, cara, como assim, né, velho? A gente só ficava insistindo porque era muito bom, cara. Mas a SNK era mais filha da mãe nesse sentido, né? Cara, eu lembro que Street Fighter a gente zerava, né? Mesmo que com custo, assim, às vezes usando mais de uma ficha, né? Agora da SNK não dava não, velho. Você vê que o level 1 já é muito difícil de qualquer jogo. King of Fighters você chega lá na terceira luta, né? No level 1 já dá na mesma, como se tivesse no level 4. Ou seja, mesmo se o dono do fliperama configurasse lá assim, né, pra facilitar, não adiantava muita coisa não. Bola gigante aí, difícil de pegar, né? Eu acho que basta uma vitória. Aí você perde a segunda partida e registra, né, o seu high score. Game set. Winner. A seleção brasileira de 92 era um pouco bizarra, assim, muito obscura. É, muito jogador ali nem foi pra Copa de 94. Acabou voltando muita gente da seleção de 90, né? Bebeto, Romário, Miller, Tafarel. O Tafarel deve ter ficado o tempo todo, né? De 90 até 94, mas enfim. Como foi meio decepcionante, né, a Copa de 90, aí foram convocando assim, né, um monte de jogador diferente. Mas aí chegou
Copa de 94 voltou muita gente, né? Que não tava nessa época aí, 92, 93. Max Weber. Aquela série, mano, a Canel Gel. Tem pra Xbox, tem pra PlayStation. Os jogos são relançados aí, bem fácil de conquista, de gamerscore. E eu compartilho o conto aí com o Arnaldo DK e a gente vai pegando esses clássicos da SNK. Ô Max, se der pra fazer os comentários, velho, esse domingo aí, eu sei que 2 horas da tarde é complicado. Mas se der, gostaria de você aqui na cabine. E também, claro, na do Speed, né? No Speed às 7h10. Verdade, cara. Eu acho que isso aí era no Super Nintendo, né? Aqueles truques, né? Pra cima, pra baixo. Tinha o código da Konami, né? Que funcionava em vários jogos. Garantir pelo menos mais uma vitória. Cima, cima, baixo, baixo, esquerda, direita, BA. Era bem por aí o código. Não, velho, agora tá garantido aí o 100% dos troféus. Ou troféis. Porque se eu perder agora, aí vai upar a pontuação. Third game. Brazil versus Korea. Ah, cara, exatamente, tem que ganhar 2 partidas. Se eu ganhasse só uma e perdesse essa segunda aí, não ia dar certo. Eu tô lendo aqui. Ganhar 2 partidas pra poder upar lá, né? Nos rankings. Agora sim, tá garantido. Salve, DeAngelo. É mesmo, cara. Tipo, porrada, né? O tamanho da bola. A área pequenininha. Isso aí, cara, em 93 era o auge, né? Mas evoluiu muito mal, principalmente porque os outros Super Sidekicks são bem melhores. Dá até pra fazer umas jogadas mesmo, né? É um fute porrada, cara. Aqui, ó. Você dá porrada, ó. Você dá uma ombrada. E não acontece nada. É difícil dar falta. Beleza, Max. É, eu tô ligado. Domingo é complicado, ainda mais esses horários aí, né? 2 horas é a hora do almoço, praticamente, né? Ou ainda nem foi servido o almoço, né? 2 horas da tarde. Porradona.
Mas é massa, né, cara? É bem arcade dos anos 90 isso. Bom que agora já passou o estresse, é só acabar essa partida aí, né, que vai desbloquear o último troféu. Olha só que injusto, cara, o empate é a derrota, né, ao invés do game te premiar pelo empate, né, não, é uma derrota. Fechei a trilogia inicial dos Akas que eu tinha aqui, graças ao compartilhamento de contas com o queridíssimo Arnaldo DK. Em poucos dias, né? A gente fez os três aí, Samurai Shodown, Metal Slug e agora o Super Sidekicks. Tem agora os King of Fighters, os outros Super Sidekicks, os outros Metal Slug, Fatal Fury, por aí vai. Vou ver lá com a cabra, né, o DK aqui, que a gente pega de próximo. Tranquilo também, cara. Bem tranquilo de fazer 100%. Valeu, Flavão. Obrigado aí quem mandou mensagem durante a live. O jogador de games passou a dica lá, né, pra cruzar. Um jeito fácil de fazer gol é cruzando, né, indo até a linha de fundo e cruzando. Mas eu não achei ali, né, o ponto ideal pra fazer esse cruzamento. Aí foi nesse jeito aí mesmo, né? Chutando ali, né? De dentro da área, pegando rebote. Valeu, Iago, Lipe, Anderson. Max Weber. O Arnaldo DK apareceu aqui, olha só. Grande DK. Max Weber, DeAngelo e Flavão, né, que eu já falei. Obrigado também quem ficou só de boa assistindo e quem tá vendo o vídeo gravado. Valeu, brothers, até a próxima. Tchau.